inscreva no canal, viu? Não foi inscrito ainda. Muito de óculos. Bora ver que esse vídeo vai sair bom, né? Cantando, né? Olha o que Deus fala pra você. Você diz que está sozinho, mas Deus diz, estou contigo. Você diz que não tem jeito, não, mas Deus te diz que tudo é possível. Aleluias. E você diz, eu não posso. E você diz, eu não aguento. Diz, meus sonhos estão perdidos. O que passou não volta mais. Mas Deus está dizendo que ainda realizo os sonhos. Volte a sonhar, volte a sonhar. Deus ainda realiza sonhos. Você diz eu não posso, você diz eu não aguento. Diz meus sonhos estão perdidos, o que passou não volta mais. Mas Deus está dizendo que eu ainda realizo os sonhos. Volte a sonhar, se por um tempo a dor te fez parar. Volte a sonhar, Deus ainda realiza sonhos. Volte a sonhar, se por um tempo a dor te fez parar. Volte a sonhar, Deus ainda realiza sonhos. Se deu tudo errado pra você, se está no leito do hospital ou no chão de uma prisão, há tempo de chorar, há tempo de sorrir. Deus é o Senhor do tempo, Ele ainda realiza os sonhos. Volte a sonhar, volte a sonhar, volte a sonhar. Deus ainda realiza sonhos. Deus ainda realiza sonhos. Então, eu espero que vocês gostaram, viu? E deixe seu gostei. Tchau!